pelo flanco esquerdo da cordilheira, cortei pelo altiplano oeste. Nós vamos ficar assim, uma gracinha a cada 3 minutos. Ó o pezão, ó o pezão! Ó, a cachoeira tá gelada, hein, pezão? É o poço de Jacaré, cara. Você precisa ver quanto de jacaré que tinha lá. Nossa senhora! Tinha muita gente que foi pra onça hoje? Ah, não. Quer descer nas onças pra nadar? Ah, então. Pra lá. É, sai no barco ali, ó. Vai, tem a caixinha do pezão lá em cima. Não vai na onça não, onça é feito. O pezão pega a direita lá, coisa vai ser 4 pra ele. Você chega no rio, outro rio, você vai passar. Sim, balão, cara. Você vai entrar aqui pra fazer o pezão. Daí aqui, tem uma subida. Você vai nela. 4 pra ele. Aí a caixinha do pezão e a caixinha das onças. É, 4 pra ele. 1 hora andando. Eu trabalhei muito tempo nessa área aqui, nesse plano. Acho bonitinho. Conseguiu lá acertar? Ah, mas é 4 km de subida no meio de pedra, liso, não é? Vai estrada não. Mas é bonito, né? Posso pegar a banana aqui, Pezão? Vou batizar Morro do Pezão. Não, eu já tenho, a cachoeira do Pezão. Era o nome dele. Mas ele não conhece, ele conhece lá. Se eu levar o Pezão esse dia lá, não, eu trabalhei nessa área aqui há muito tempo. Ele plantou eucalipto por eucalipto, medindo palmo a palmo. Não, mas eu trabalhei no Sebrae, gente. Era tudo isso aqui que eu plantei isso aí. Sebrae? Sebrae. Projeto Volta ao Campo. Vou perguntar pra ele. Volta ao campo. É sério? Trabalhei 2 anos. Cuidado, quer uma banana? Você liga aí, Vou moçada. pegar um caldo de cana lá. Caldo de cana, vamos? Calma aí. Olha o celular, né? Caiu tudo. Você é foda, hein? Não, peraí, daqui a pouco eu pego. Ó, da banana. Olha lá, tem gente que compartilha as coisas, tem gente que não compartilha nem a bolagem.